Pode a dor parar o tempo? Pode o tempo estacionar? Pode uma fonte de lágrimas jorrar tanto e não secar? Pode o sofrimento humano fazer morar e ficar? Eu também me perguntei, eu também pensei assim. E de tanto questionar, a resposta veio a mim. 2020 será o ano que não teve fim. Não teve o fim do abraço, pois alma também abraça. Não teve o fim da coragem, pois nosso povo tem raça. Não teve o fim da esperança, seguimos acreditando. Não teve o fim do amor, continuamos amando. Que esse ano sem fim receba o ano que vem, e que ele venha cheio de tudo que nos faz bem. Que 2021 seja assim, sem fim também. Um feliz ano novo.